percebi que queria estar envolvida na produção artística e no processo de fotografia de autor, porque tive a necessidade de ter um controle maior sobre todas as fases da produção de projetos. Fui para a Goldsmiths, para Londres, onde estive cerca de um ano e meio a estudar imagem e comunicação na universidade, a fazer um Master of Arts. Eu começo, efetivamente, a partir daí, a desenvolver uma maior e mais regular produção artística. Tenho alguma dificuldade em dar uma ideia muito resumida do meu trabalho em geral, porque tenho a sensação que muitas vezes ele é muito diverso. Parece que as coisas não têm umas a ver com as outras. Não existe nenhuma unidade formal. De facto, na produção de muitos dos projetos em que me envolvo, utilizo diferentes câmaras fotográficas porque permite-me uma abordagem diferente a uma determinada situação que quero fotografar. Depois, muitas vezes o problema dessa multiplicidade de formatos e de linguagens visuais é a montagem. O trabalho depois é esse mesmo, é tentar ver que aquilo funciona de uma forma ligeira e nós quase nem sentimos essas diferenças estilísticas do resultado. Eu costumo começar ou partir para projetos tendo em conta que são coisas que eu já conheço mais ou menos. Portanto, há um pré-conhecimento, mesmo que seja antigo, que já tenho uma carga de coisas que já levo comigo, de imagens, de pré-imagens, que levo comigo quando vou a parte para um projeto. Mas muitas vezes é um processo muito intuitivo. Ainda não sei exatamente como é que aquilo vai terminar, e vou também descobrir isso à medida que o trabalho vai se desenvolvendo. Parking foi uma série realizada em 2004. Estive em Tóquio durante 3 meses. Foi uma espécie de mapeamento da cidade em termos de fotografia. Interessou-me trabalhar a ideia de temporalidade no espaço urbano. Lugares que estão mais sobrecarregados de informação, onde as pessoas também circulam uma maior velocidade, até outros mais periféricos, onde de repente tudo parece mais calmo e onde o próprio espaço urbano se alarga. A ideia, a imagem, começa a ganhar mais espaços intermédios, as coisas não estão tão compactadas. Tóquio é uma cidade muito orgânica, as coisas vão se encaixando umas nas outras, sem estar tudo desenhado à partida. Interessávamos explorar essas questões urbanas, da arquitetura, da relação das pessoas com estes lugares, como é que elas percorrem esses espaços, às vezes de maneira mais organizada e orientada, outras fazendo corta-matos. Esta fotografia foi feita na zona de arredores de Tóquio. Fiz este plano de imagem porque dava uma forte relação de escala entre os diversos elementos que existem na fotografia, a figura humana e aquele grande edifício que cobre o céu, digamos, o espaço que seria o espaço do céu na imagem. É uma fotografia muito composicional. É uma fotografia de rua, é um trabalho em que eu percorro vastos espaços da cidade, vou de uma ponta à outra, sigo mapas, tenho mapas e mapas e mapas.
tendo a fotografar coisas que tenho alguma empatia, mesmo que as ideias sobre o assunto possam ser ambivalentes. Eu posso ter várias opiniões sobre o lugar, mas de alguma maneira, quando fotografo e encontro as pessoas, eu tenho que ter uma relação qualquer de empatia. Por isso é-me complicado fotografar coisas que não gosto. O que muitas vezes me interessa é falar sobre um determinado assunto. Para isso, algum do trabalho que eu tenho feito foi sempre no sentido de retirar alguns preconceitos que tenho em relação ao que é um projeto de fotografia, no sentido que um projeto tem que ter uma unidade formal. O trabalho tem sido... Não tem que ter essa unidade formal de estilo, mas aquelas peças todas podem estar ligadas, porque no fim, quando percorremos aquelas imagens todas, ficamos com sensações acerca daquele lugar e aquele ambiente e aquelas pessoas. A série Locations tem a ver com a relação com o espaço urbano. Em toda a série existe uma relação de escala muito forte e das figuras isoladas com o espaço à volta, dos edifícios, das ruas. Essa relação, essas figuras, a ideia é que cria uma relação de tensão mais dramática com o próprio espaço. É como se fossem figuras que dramatizam o próprio espaço que estamos a ver. Zona de vivendas, como há muitas em Braga. Eu estava concentrada neste enquadramento, se calhar inicialmente por questões da luz, e estava interessada neste género de arquitetura que há nestas cidades de província das vivendas, mas de repente aparece-me aquela figura que vem do telhado, e ainda hoje para mim é misterioso. Eu não sei o que é que está essa pessoa a fazer, e tudo o resto só podemos especular. Interessava-me muito também a forma mais informal que as pessoas percorriam um espaço que aparentemente é construído de uma forma organizada. As pessoas devem circular de uma certa maneira, andar de carro de uma certa maneira, mas que na realidade as pessoas apropriam-se desse espaço de formas não convencionais e não esperadas por quem faz a organização do espaço urbano. Como, por exemplo, a fotografia deste senhor jogar golfe num território que é sobretudo uma zona industrial. Há uma apropriação informal deste espaço baldio para uma atividade recreativa. Esta fotografia também é um caso destes, que constrói-se uma grande autoestrada que corta a ligação entre um lado e o outro de uma cidade, e pessoas que encontram soluções de caminho para continuar a fazer o que sempre fizeram, que era atravessar um lado da cidade para o outro. Talvez haja coisas que eu penso que são muito importantes para o meu trabalho, como a ideia da montagem, a ideia da construção de projetos, onde a escolha das imagens e a maneira como elas se colocam em relação umas às outras é, de facto, um momento muito importante para o meu trabalho. Portanto, esta relação com a edição e com a ideia de passar uma atmosfera sobre um determinado assunto, utilizando para isso sequências de imagens e relações entre imagens.
os pontos de partida para começar com um projeto são coisas relativamente intuitivas e às vezes pode ser motivado, como no caso do Porto Belo, foi muito motivado por uma leitura exaustiva dos livros do Ballard, sobretudo o Cocaine Nights, que passava-se na costa do sul de Espanha. E isso motivou-me um bocadinho também para avançar numa geografia que eu conhecia melhor, que era o Algarve, embora na ideia do projeto aquilo é uma espécie de lugar vago, mais geral, mais o exotismo latino. No Porto Belo, se há uma relação com o espaço urbano, é uma relação já muito diferente, porque estamos a tratar de lugares que já não são lugares para viver ou para habitar, são lugares para experienciar, para experimentar, para estar. E isso também acho que marca o trabalho. O Porto Belo foi sempre feito durante o período de verão, mais ou menos entre maio e outubro, digamos, durante 2 anos seguidos, 2006 e 2007. Demorou muito tempo a editar. Portanto, eu fiz fotografias durante 2 anos e passei 1 ano depois a escolher, a selecionar e a construir uma sequência de imagens. A primeira fase de construção do projeto Porto Belo é o livro. É esta primeira fase que me dá a primeira noção do corpo completo do trabalho. E a estrutura é muito simples, começa com imagens quase mais diurnas para evoluir para um conjunto de fotografias mais noturnas. Mas o trabalho não é sobre isso, não é sobre um dia na vida de alguém, ou é sobre um lugar. Tem a ver com o calor, o sol, com o sexo, com o corpo. O título Porto Belo é encontrado um bocadinho por acaso, que era o nome de um hotel. O que me interessou era a ideia de um título que fosse, evocasse um exotismo latino genérico. É um nome como Tahiti, Flórida, pode ser o nome de um hotel, o nome de um bar, o nome de um cocktail em qualquer lugar do mundo. Porto Belo acho que tem muito de português também. A ideia do turismo é a grande solução do país. É o que se dizia sempre na altura, o país seria quase transformado numa grande estância de férias. Esta fotografia corresponde à tal ideia de ficção documental, ou seja, eu encontrei este casal, pedi para fazer uma fotografia, mas eles, no fundo, voltaram a continuar o que estavam a fazer. Eu aqui a única coisa que, de facto, pedi é que olhassem um para o outro. Esta fotografia é como uma exceção no conjunto das fotografias do Porto Belo. Aqui, de facto, há uma ideia de momento. É uma coisa que acontece em frações de segundo e que eu descubro quase só a posteriori, depois de fotografar. As fotografias feitas à noite são feitas com a cumplicidade das pessoas, no sentido em que falo com elas antes, passamos a noite juntas. Há pequenos momentos em que não há, se calhar, um controle total da imagem, mas há uma... Ou seja, elas não estão a posar, aqui é uma fotografia mais de snapshot, mas eu tenho que estar ali muito à vontade também para conseguir chegar àquela aproximação. É raro fotografar pessoas que não têm a noção que estão a ser fotografadas. É uma questão mais de conforto pessoal do que de ideia sobre as imagens. É uma questão de me sentir mais confortável e de poder levar o meu tempo a fazer as fotografias. Se até ao Porto Belo as coisas estavam mais organizadas do ponto de vista formal, estava a trabalhar com médio formato quase só exclusivamente, em vistas urbanas, exteriores, não estava a fazer retratos, o Porto Belo foi uma ruptura com isso tudo, com a ideia de que podia de facto fazer o que bem me apetecesse
do ponto de vista das abordagens fotográficas que queria ter com o assunto que ia fotografar. A ideia de lugar é importante nos vários projetos que fiz, não tanto enquanto um lugar preciso no mapa, mas sobretudo enquanto a ideia de lugar imaginário, aquilo que nós imaginamos sobre um sítio e que projetamos sobre esse lugar. Talvez isso me interesse mais do que a descrição, de facto, topográfica do lugar. Interessa-me as imagens que nós temos sobre esse lugar, que já existem, que vêm de várias fontes na nossa cabeça, no nosso cérebro, e interessa-me trabalhar essas ideias de lugar, esse imaginário do lugar. Preciso de um tempo para realizar os projetos. Gosto de estar envolvida numa ideia de projetos de longa duração, que se vão desenvolvendo no tempo e podem ter vários momentos de visibilidade. O projeto All Beauty Must Die trata da adolescência, da música, do romantismo, da paisagem, da ideia de comunidade, e talvez estas sejam as principais coordenadas de um mapa mental que forma um projeto. Foi fotografado durante os festivais de música, sobretudo Paredes de Coura e na Ilha do Hermal. A relação com a música é importante no sentido em que ela, de facto, tem uma capacidade enorme de gerar um espírito coletivo, sobretudo entre gente mais nova. Ela é, de facto, catalisadora de uma série de relações entre pessoas que, à partida, podiam até não ter nada a ver umas com as outras. Neste conjunto de fotografias, eu quase sempre procurei isolar as pessoas do contexto. O que vemos, na maior parte dos casos, são pessoas muito relaxadas num espaço que estão ali fora do mundo, e era sobretudo sobre esta relação destas pessoas com este bosque. All Beauty Must Die é uma dupla citação do John Keats, poeta inglês, romântico, e do Nick Cave, de uma canção do Nick Cave. O jogo que eu achei interessante quando encontrei o título All Beauty Must Die também era ver a relação de tensão que esta frase provocava sobre o que estávamos a ver. Estamos a ver uma coisa muito bucólica, muito suave, e ao mesmo tempo este título introduz uma espécie de carga trágica em relação às imagens. O médio formato é muito adequado, para mim funciona muito bem, porque há toda uma relação com o tempo de fotografar que é importante para fazer as fotografias.
essa ideia, essa sensação de que estamos a olhar para fotografias onde as coisas estão muito estáticas ou paradas, acontece também porque no próprio processo da fotografia, e aqui a questão do médio formato acaba por ser importante, há quase um momento de parar para a fotografia e é como se fotografasse com um segundo de exposição e as pessoas têm que ficar muito fixas para poder realizar a imagem. E isso depois acho que atravessa as imagens e por isso dá essa sensação de as coisas podem até parecer retiradas de um instantâneo, mas são muito estáticas. O projeto Olbito e Macedai eu entendo como também um projeto de longo curso que vai sendo construído por partes. Há um primeiro momento, uma exposição, mas os materiais essenciais vão ser uma série de publicações de autor, de caráter mais experimental em termos de abordagem de soluções de impressão e de edição e montagem